Entrei na mansão escondido. Entrei no ônibus escondido. Beleza. Banquei mundo estranho. Mano, eu vou. Que? Não, o ônibus. Bem-vindo, eu preciso de sua ajuda. Meus blocos caíram. Tudo que você precisa fazer é encontrá-los e colocá-los juntos. Ah, mano. Boa sorte. Que? Ô Zé, não. Oh, não. Ah, não, Zé. Você trouxe gente aqui apenas pra ser seus escravos, mano. Filha de uma. Beleza, já achei dois, acharam um já. E vai com bem. Cadê o bacon hair? Cadê o bacon? O bacon hair tá aqui. Beleza, já achou. Não acho outro aqui. Quer abrir? Ah, não. Mano, carai, caramba, não existo, adeus. Caramba, esse jogo até é de boa, muito fácil. Beleza, cadê o lugar de colocar bloco? Aproveitando que. Caramba, Zé, já alguém já. Alguém já. Olha! Vamos lá. Por que que você tá escondido, Zé? Ah, pelo amor de Deus, eu achava. Achava que ia ter um monstro. Achava que ia ter um monstro ali por causa que ele. Aquela criatura tava se escondendo. Caramba, gente, tá as pessoas, tá a gente morrendo geral, hein? Será que alguém já veio aqui? É, não pode entrar com comida nesse ponto aqui, né? Então tá bom. Nossa, parece. Nossa, melhor lugar para se esconder de um monstro. Vamos lá, escutei passos aqui. Deve ter alguma coisa estranha por aqui. Não tem nada. O bicho, ele já morreu, já. É, Lar dos Amigos Arco-Íris. Posso entrar? Caramba. Só isso. Achava que ia ter mais coisa. Só se esconder ali. Primeiro amigo do grupo. Ah, cadê o monstro aqui? Cadê o monstro? Aqui, ó. Já foi. Todos. Beleza, todos os blocos foram encontrados.
Obrigado, espere. Peraí, vai ter outra noite? Vai. Que isso? Que isso? Esquece um pouco. Você vai precisar para mim. Aqui vai ter amanhã. Zé, convidaram a gente apenas de escravo. Zé, eu vou virar escravo de alguém. Parece que o menino está acordando. Eu acho que ele sabe que você está aí. Não precisa se preocupar com ele, ele é cego. Como ele vai te pegar se ele não pode te ver? Não sei, né? Se... Como é que será que ele deve me pegar, né? Com a mão. Bora lá, outro trabalho fácil. Até eu agora não encontrei um monstro. Cadê um monstro? Apenas uma caixa movedora. Nada de esquisito por aqui. Beleza, preciso de um pacote de comida. Ficar assim. É a gente que vai comer? Beleza, acho que eu já sei, viu? Eu já vi o monstro já. É um azulão, azulão. Beleza, são 15 pacotes de comida. Entrega o pacote de comida e leve. Encontre o pacote de comida e leve-os de volta para o teatro. Siga as setas azuis. Vamos lá, vamos. Estranho, eu sou apenas uma caixa movedora, nada de esquisito por aqui. Já imagina, eu tô andando aqui de boa, do nada um azulão aparece. Olha lá, um azul. Se ele subiu, eu vou descer. É claro, né? Eu sou muito esperto. Caramba, cara, imagina. Eu tô aqui dando de boa. O bicho vai lá pra cima. Na hora que eu abro essa porta aqui, ele tá atrás dela. Ah, não. Poxa, cadê o resto da comida? Ô moço, eu sei que você tá escravizando a gente pra gente fazer os trabalhos que você devia fazer. Mas uma pergunta. Pelo menos dá dica de onde. Pelo menos, se você souber, eu sei que você sabe. Se não souber, você é burro. Aí você podia ajudar a gente, né? Eu sinto que eu já é a quinta volta que eu tô dando por aqui. Tem 5 pessoas aqui, o resto foi tudo pra vala. Ah, já sei. É aqui onde as pessoas não procurou. Aqui é 1, 2, 3, 4. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. Eu preciso de 6 sacos de comida. É ração de cachorro. 12, 13, 14, 15. É, eu já tô indo. Eu já posso ir lá entregar o pacote. Ainda bem. Vai acabar logo. Vou parar de ser escravizado. Foi. Oi!
só comida. Eu não posso comer. Isso é uma surpresa. O laranja saiu da caverna. Talvez ele tenha cheirado a comida. Pelo menos isso, o Thiago, ele já jogou esse jogo, ele me deu uma dica, né? Né? Ele falou pra mim, o meu irmão Thiago, que ele sempre, ele jogou um montão desse jogo. Ele me falou assim, tem o laranja no jogo, a gente tem que alimentá-lo, porque senão ele vai matar a gente. Esta noite é a última noite. Graças a Deus! Depois que você consertar minha máquina, eu vou te mostrar por que você está aqui. Por que as abertinhas começaram a vazar? Eu não faço a merda, mais. O ruim é que eu acho que a gente tem que alimentar o... O pior é que eu acho que a gente tem que alimentar... Cara, eu tô muito calado. Eu acho que eu tô muito calada nessa gameplay, né? É por causa que eu tô concentrado demais. Eu sou um homem muito concentrado. Um gamer que não se concentra na sua gameplay não é um gamer. É o fracasso. Alimenta essa criatura, vai. Ela aqui. Tem mais uma aqui. Acho que tem um 4. Falta quantos? Eu não sei. Não quero fazer matemática agora por causa que eu tô muito pressionado. Beleza, os fusíveis. Onde? É pra cá. Inclusive tem um aqui. É pra cá? É. Vou colocar aqui. 12, 3, 14. Vou lá em cima alimentar o demônio de novo. Caramba, mas onde é? Zezinho, onde é? Onde é? Eu esqueci. Ah, não! Ah, lá! Bora lá, vamos andando, porque é divertido andar. Tá, esse bloco... Vamos ser rápido, temos que ser rápido. Mais rápido que a gente for, mais rápido a gente sere isso daqui, mais rápido a gente para lá no capítulo que a gente tava. Eu vou andar sem medo. Tem bosta nenhuma aqui. Vou procurar lá em cima. Não, não é esperança não, eu falei errado. So, only slow it... You only slow it me down. Que? Você apenas me desacelerou? É isso que tava escrito? Eu acho que sim. Naruarei foi encontrado. Caramba, existe cada nome de Roblox de... Só precisamos de mais um bloco. Eu não sei onde ele tá. Mas eu vou encontrar. Eu aposto que já tem alguém com um bloco na mão. Vamos descer lá e pegar esse bloco. É Z. Mas eu já peguei ele. Vamos lá, bora lá. Bora lá, já peguei o último bloco. Amigos coloridos. A gente conseguiu. Caramba, olha lá. Tenho medo de morrer para os amigos coloridos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem 8 pessoas vivas. Deixa eu dormir. Eu vou dormir aqui. Pera aí. Eu vou ficar na cama de cima. Ah, fica aqui mesmo. Vou dormir, adeus. Bora lá.
Vambora, vambora. Uma comida. Ô Zezinho, você acha que... Foi. Ele já não vai me ver mais, né? Por causa que eu já saí fora. Putz... Caramba, corre. Putz grila, corre. Nossa, eu já despistei ele. Muito fácil. Muito fácil despistar esse... Esse azulão aí. Eita, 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 green. Ô, green, pera aí. Ih, pera aí, eu achava... Ah, eu sei que a caixa não funciona no green, por causa que eu vi na... Wikipedia. Eita, pe... Ih, ih. É o bicho mais lento da eternidade. Yeah. Oi. Você já vai não. Xiii. O bicho é devagar. Bicho é devagar demais. Eu despistei ele apenas... Despistando ele. Bicho, é lento demais. Eu nem me escondi na caixa, eu consegui escapar. Vê se pode uma coisa dessas. O blue. O azulão. Se esconder para os fracos. Quero ver sobreviver sem se esconder. Nem que eu tava. Eu já morri pelo roxo uma vez já. Eu nunca morri pelo roxo. Putz grila, ferrose. E? Oi. Eu nunca morri pelo roxo. Xii, muito fácil. Agora bora lá colocar essas comidas no lugar, né? Oxi, tá aqui. Zé, será que eu consigo driblar o blue aqui nesse lugar aqui, só girando aqui? Acho que sim, né? Ô, gente, é sério. Cadê o pessoal? O pessoal foi lá pegar comida e nunca mais voltou. Cadê a comida? Coloquem a comida no lugar. Vai rápido. Ah, esse cara aqui. Cadê ele? Eu vou assassinar esse cara. Só ir pra lá e pegar aquele pacote de comida. Peguei. Bora voltar pro teatro, né? Bora voltar pro teatro. SRZ. O som é muito bom, Zé. Quero ver alguém não conseguir ser melhor do que eu. O bicho me viu me escondendo e não me pegou. Cara, se você falar isso aí de novo, eu vou pegar 32 aqui na minha, no meu bolso aqui e vou matar você. Pera aí, pera. Vamos lá, mulher. Pega lá a comida. Eita. Passa. Eita. Xiii. Agora eu quero descobrir como é que eu vou pra lá, né? Tinha até pra lá. O cara vai lá pra lá, né? Cara, tem três pessoas. Boa! Beleza, fácil, trabalho fácil. Tô dizendo isso agora, mas depois vai esquentar, né? Sai daí!
existe gente burra nesse mundo, tá? Mas eu nunca vi tão burra assim. Enquanto aqui... Oi. Poxa, eu já alimentei esse filho de uma mãe. Ô, azulão. Alimenta. Beleza, vai pra lá. Beleza, foi. Finalmente. Depois de 10 anos. Mas deu certo, segui. Beleza, o roxo tá lá. Agora é só eu evitar passar ali. Beleza, beleza, beleza. Ele sai daqui, agora eu vou... Mano, eu vou te matar! Só falta quatro. Eu vou sobreviver sozinho, eu acho. Tomara que eu sobreviva sozinho. Todo mundo morreu. Mano. Pois só bora, você pode... Só falta um. Só preciso de mais um. Bora, Billy. Agora é só achar o raio desse trem. Que tá foi na última noite. Penúltima, né? Né? E onde o bicho ele saiu? Será penúltima, né? Ai, cadê o Larry? Essa não é a minha penúltima noite. Beleza, foi. Beleza, ele tá vindo. Você tem qual noite? Vai. Você sabe qual noite você tá? Eu tô na... Ele falou que é a última noite. O jogo? É. Ele falou por causa da máquina, né? Não é a última noite, ok? Ok? Tá bom. Depois dessa tem mais um, porque a máquina não vai dar certo. Ah, tá bom. Manda, ligue. Falta só mais um. Por quê? Uma caixa que se move. Nada se... Bora. Dá pra passar debaixo do braço dele. Aqui, dá pra passar? Dá. Só toma cuidado com isso. Pra quando ele baixar o braço, você passar por baixo do braço dele. Beleza, cadê o último fusível? Vai. Por que pessoas baixas não gostam de novo vital? Por causa que eles precisam de aumento. Não, por causa que eles precisam de alta. Por causa que eles de alta pra ir embora. Beleza, então... Agora tá lá o último fusível. Só preciso chegar lá sem receber um capote. Tá ali. Já deu. Essa noite já tá passa. Sozinho. Depois dessa, a máquina, você vai ter que... ter algum outro monstro? Não. Ufa, pelo menos um trabalho fácil. Mas vai sair outro monstro. Talvez no próximo capítulo, né? Na próxima atualização, no jogo depois. Ou no próximo mundo. Caramba, eu tô ouvindo barulho de... Eu sozinho, mano. Beleza, agora... Tem lanterna? Não tem. Parece que você vai ter que levar a energia de volta. Aham. Ai, eu vou ser um escravo. Qual que é a maneira de ligar um gerador de backup? Pra ligar o gerador de backup? Quem sabe, talvez eu deixe vocês caindo depois. Esse cara tá te ameaçando? Ou ele tá te ajudando? Você provavelmente vai precisar disso. O cara tá te ameaçando ou te ajudando? Me ajudando, com certeza. Vai. Tum. Caramba, eu quase fui pego. O demônio. Green, né? É. O único bom do Green é que ele é cego. Senão seria muito difícil passar dele. Quase que ele tem os braços longos. É só fazer assim.
Corte baterias e leve ao teatro. Siga as setas azuis. Vou aumentar a qualidade. Aí, ó, meu PC ele aguenta. Quase frita no PC que é o. Agora. Pera aí. Posso? Uhum. Aí tem 9 baterias, né? Tem. Então imagina, se tiver. Ah, tá. Boa. Porque se entrar 9 pessoas no jogo, eles não tiram a bateria da lanterna. Já pensou? É. Boa, boa. Acho que eu vou zerar o jogo. Pronto, acabou. Depois você ainda tem uma fase. Caramba, Zé, para. O quê? Boa, acho que zerei. Foi. 125. Parece que estamos de volta aos negócios. Sim, esse cara. Obrigado por ligar a energia novamente. Como recompensa, eu vou deixar vocês irem. Mas primeiro, eu vou te dar uma festa de despedida. Certifique-se que todos resgatem seus ingressos para as festas. Mano... Depois da festa, eu vou deixar vocês irem. Eu prometo. Ah, mano! Zé, me fala que eu vou ter que... É, só eu que tô vivo. Todo mundo morreu, bando de pobre. Essa é a minha cama aqui, olha. Aqui é a minha cama. Eu vou dormir, adeus. Eis que a decepção está no ar. Quando todos receberem uma fatia de bolo, eu vou abrir as saídas e vocês podem ir pra casa. Divirta-se lá. Só ir lá e pegar um bolo. É, pegar o bolinho inteiro. Você não pode pisar em balão, senão você vai no babão. Okay. Foi coincidência quando eu coloquei o estalinho, quando o estalinho estourou assim e ele levantou? Não, é coincidência. Beleza. Foi, passei pro próximo nível. Era só isso. Não! Putz, grila. Corre. Derruba essas caixas aqui para essa prateleira cair. Foi. Ô, Zé. Ai. Corre. Corre, Zé. Espera, vamos ver como que ele consegue entrar aí. Não, Zé. É melhor não. Corre. Corre, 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 corre. Isso, e baixa. Baixa de novo. É muito bom. Eu sou profissional, sou pro player. Aposto que ele vai quebrar essas grades. Sabe, abre. Abre! Cara, pra aquela porta abrir, meu irmão! Sujo! Não, não durou pouco. Otário! Otário! Consegui! Você sobreviveu! Aê! Sério, isso aí são 5 noites? Rainbow Friends. São 5 noites isso aí? É. Sobrevivi. Mais uma noite conseguida. Mais uma noite concluída. E ele? Parece que eu os subestimei. Eu uso bichinho. As coisas estão prestes a ficar muito mais loucas. Já pensou do porquê que existiu o segundo capítulo? Porque criado por Roy Stanford e Chartley. Você ganhou, você pode fazer isso de novo. Que é isso? Jogo infinado. Chega de respostas. Eu me respondo em uma vez, acho que o vídeo tá acabando. Adeus, galera. Espero que tenham gostado e adeus. Tchau. Eu vou te matar.